Mas eu vou. Vou pegar a batatinha. Vou dar uma picadinha. Gente! Olha! É a bonequinha da batatinha. Um, dois, três. Ela nasceu! Vamos pegar ela! E tá querendo pegar a gente. Ela é aquela bonequinha que faz a luz verde e luz vermelha. É. Quando ela olha, tem que parar, não é? Sim! E quando ela vira pra trás, aí pode pegar, pode correr, não é? Ô, gente, vamos pegar a batatinha, porque... Vamos! Eu virei um escorpião. Aí a gente pode pegar a batatinha. Você é muito forte. Vai. Vou pegar a batatinha. Consegue picar ela? Consegui. Vou dar uma picadinha. Picadinha. Pique. Pega ela! Pique. Eu sou forte. Pique. Ai! Ela deu um soco na gente. Ela me bateu. A gente tem que ser rápido, né? Ela fica dando soquinho. Sim, ela vem. Ela fica dando soquinho. Pic. Pega a batatinha. Ela é a menininha da batatinha. Ela dá soquinho e dá pisãozinho. Então tem que cuidar pra ela não pegar. E se ela pegar, a gente vai perder. Perder. Ela me pegou! Já te pegou? Ai, já? Ah, não! Agora você eu quero... Correndo. Desculpa! Tem que correr mais, Loki! Tá bom. Ô, gente, a batatinha tá com vocês? A gente tá pegando ela! Não pega ela sozinha, não. Me espera. Tá bom. Me espera que eu já tô chegando. Não volta, tá bom? Me espera. Espera um pouco! Vai rápido! Tô indo! Rápido! Cheguei! Pega a batatinha. Pic. Eu já tenho uma ideia do que eu vou fazer. Eu vou pegar a batatinha, um, dois, três, assim. Vou dar um pulinho com a minha garra de escorpião azul e fazer nhaque nela. Corre de novo. Nhaque. Agora eu vou fazer nhaque. Não faz assim, não. Assim não pode. Tá bom, mulher. Nhaque. Agora eu vou fazer nhaque de novo. Nhaque. Agora no pezinho. Nhaque. Pula. Cuidado. Ela me deu um soquinho! Ela tá muito brava! Olha a carinha dela! A Mandinha, ela parece você, não parece a Mandinha? Não, pareceu não! Parece a Mandinha! Oi, gente, vocês acham que ela parece a Mandinha? Não! Parece você, a Mandinha! O cabelinho dela! O cabelinho parece o seu cabelo, a Mandinha não, seu cabelo! O cabelinho dela é marrom! Não, mas você tem o belinho azul também, a Mandinha parece seu belinho, não, cabelinho. Parece a Mandinha. Não parece. Parece sim a Mandinha. Não, dela é feio. E olha quem chegou uma aranha e chegou um outro escorpião pra ajudar a gente. O seu amigo escorpião, Lokis. Não é meu amigo. Não. Não, vocês porque... são escorpiões, como assim? Não, mas não é porque a gente é escorpião que a gente não é amigo, não, porque eu não gosto dele, Loki, não. Loki, tem um dinossauro aqui! Dino? Olha um dino. Como que faz pra ganhar um dino? Eu quero um dino. Eu também quero! Como que primeiro vamos derrotar a menina da batatinha! Ela já tá morrendo! Ela tá quase tá perdendo! Dois, três e... Tchau, menininha! Tchau! Ela vai afundar na terra! Ela sumiu! Vocês viram? Eu virei um escorpião e a gente pegou a menininha batatinha. Um, dois, três...
vocês viram? É! Agora tem outra coisa pra gente pegar. É a cobra! Mas ela vai picar a gente! Vamos pegar a cobra? Cobra? Tá bom, eu vou virar um escorpião de outra cor. Esse azul com preto. Adicionou mais coisas afiadas. Esse que é o escorpião branco e azul de pedra. Vamos pegar a cobra? De pedra? Todo mundo prepara pegar a cobra. Olha o tamanho dessa cobra! Grande! Essa você cobra... Você gosta de cobra, Lotes? Eu não gosto não, porque é a pica! É a pica! É, os escorpiões não são amigos das cobras? Não é não! Cobra sim, come o escorpião! É amiguinho da cobra! Claro que não é, minha! Ela cospe na gente! Ela cospe veneno! Sabia que a cobra você tem também. Veneno? Não, eu não cuspo veneno, não. Eu tenho veneno no meu rabinho. E eu só ferrou pessoas malvadas. A cobra morde todo mundo. É. E eu não sou gosto de cobra, não. Então, pra pegar a cobra, eu vou ter que fazer o nhec-nhec-nhec mais rápido. Eu vou fazer o nhec-nhec com veneno, tá bom? Tá bom? Tá bom. Tá bom, vamos lá. 1, 2, 3 e... Bem rápido! Ela deu um giro! Vocês viram? É o fim! Ela tá rodando! Uau! Ela tá fazendo roda-roda! Vocês estão vindo! A cobra faz... Rodou! Roda, roda, roda! Ela faz um roda-roda, porque ela é vermelhinha. Eu já tô pegando ela, tem a cabecinha. Na cabecinha tem um dentão afiado com veneno. Não, tem veneno no dentinho dela, sabia? A orelhinha dela parece de elefante. Ô, Zevia, não fala que ela tem a orelha do elefante, não, senão ela vai ficar brava com você, Zevia! Pega! Aê! Conseguimos derrotar a cobra! A cobra! Ô, gente, tem uma coisa agora que eu quero saber como que faz pra ganhar. O quê? Eu quero ganhar um bichinho. Como que bichinho, ganha um bichinho? Aqui, ó, Lux, aqui, ó. Pet. Cadê o pet? Cadê? Aqui atrás. Aonde? Aqui, Lux, aqui. Calma! A Zofia sempre fica nervosinha. É aqui que ganha? É, dinossaurinho. Eu vou ganhar o dinossauro. É mesmo? Ah, ganhou o dinossauro, sauro, sal, um dino, dino. Eu também. Cadê ele agora? Olha, meu amiguinho. Ele está me seguindo. Você tem um dinossauro atrás de mim. Ai, ai, ele vai me morder. Ai, ai. Dinossauro, corre. Vai morder seu rabinho. Não, não vai morder meu rabinho, não, porque ele é amiguinho. Será que tem como ganhar outro bichinho? Ai, eu já não sei. Será que tem? Olha, tem como ganhar, tem como comprar um ovo. Ovo! Olha, gente. Oi, gente, eu vou gastar um pouquinho de Robux comprando estrelas pra gente comprar um ovo épico, tá compra! Bom? Não, compra! Eu vou comprar um ovo épico. Vocês querem ver eu comprando um ovo épico? Um ovo épico? Sim! Vocês querem viver mesmo eu comprando um Sim. ovo épico? Tá bom! Claro! Tá bom, vou comprar! Pá, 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 pá! Vou abrir um ovo épico! Ah. Olha o ovinho, gente! O ovinho! Cadê? É um ovinho de lava! Tem que rachar ele! Como que faz pra rachar o ovinho? Tá, tem que deixar!
Não, Sofia, vai quebrar o ovinho! Mas não é, eu acho que eu vou usar o truque de Robux para rachar. Agora, usei. Agora vai abrir o ovinho. Cabrinha! Olha, a cabrinha verde! Olha, eu comprei uma cabrinha de Robux. Não, mas essa é bonitinha, é bonitinha. Ela vai te picar de noite, hein, Lloyd? Ah, que vai não, eu vou tomar cuidado. Eu vou comprar outra coisa aqui de Robux. Aqui. Eu tô vindo de Robux. Vamos de Robux? Vamos, compra. Comprei. E, gente, vocês sabem o que eu faço todas as vezes que eu vou comprar Robux? Eu pego meu celular, abaixo um pouquinho e coloco o código star do loquinho. É, eu coloco. Eu escrevo bem assim. Loquis. Super! Agora vou abrir outro ovinho pra ver o que tem. Abre, abre, abre pra eu ver o que tem. Chocou! Choca, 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 choca. Eu ganhei um caranguejo. Caranguejo? Cadê? O caranguejo não é legendário, não. Ai, você gostou do caranguejo? Eu não gostei, não. É feio. Tadinho. Vai ganhar, não, Sofia. Vai ficar triste. Ué. Ai, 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 da Sofia. Super.